Pessoal, vamos para mais um almoço aqui. Pratinho pequeno, tá caindo tudo. Venha comigo. Uma pimentinha, ó. Tirar direto do pé. Achei que ardia, mano. Carninha de porco, grelhada. Venha. Tá fazendo caca aí, não? Quem é que gosta de pimenta verde aí? Comenta aí pra nós aí. Deixa nos comentários quem gosta de comer uma pimentinha verde. No final a bichada deu. Ele não ardia.